Pode vir. Tá? Andar. Olha, vai na frente da tua casa, tá? Eu tô vendo. E olha aqui pro condomínio pra ver se tu tá vendo um negócio, um OVNI. Aí. Veja, mocinho. Tô esperando, porque... Não, olha aí. E aí, não dá pra voar de noite? Dá. Dá? Se perde a vida, melhor você pegar. Tá aí, tá aí na frente. Tá vendo? Não, ela tá saindo agora, vou botar a calça. Tá vendo alguma luzinha? Do lado, pro lado do condomínio aqui. Tá vendo alguma luz, alguma coisa voando? Na quadra do povo pra direita um pouquinho mais. Até. Aí eu tô aqui filmando aqui, ele pediu. O muriçoqueiro da outra. Tá. Dá pra ver direitinho daí? Até as luzinhas dá pra ver? Teu cunhado. É Serginho que tá voando, eu tô filmando. Serginho é ninja, pô. Ele que botou as luzinhas tudo no aviãozinho. Vê se não. O bicho é bom. Ele vai pousar agora. Ué, Machado, eu cheguei na tua casa, isso? Ah, oi? É. Tá bom? Beijo, tchau. Valeu.